Menina explode fogueira em Salvador, Bahia. Veja se... Ih, gente, olha lá, sou eu. Caraca. Olha, esse aqui tá muito bom. Isso aqui tá demais. Aqui vai gritar, aqui vai gritar. Oh! Estamos aqui de novo, novamente, pela 20ª vez no meu canal. Hoje nós vamos falar sobre o dia que eu explodi uma fogueira. Sim, eu já explodi uma fogueira. Mas antes, curte o vídeo pra gente saber que você tá gostando e é muito importante pra gente. Comenta aí se você gostou dessa história da minha vida e quais histórias mais você quer saber. O que mais que você quer ver também no canal? Comenta tudo. Me segue nas minhas redes sociais, que vão estar por aqui da tela, que lá eu só posto conteúdo de qualidade. Eu já explodi uma fogueira. Já explodi uma fogueira. Minha mãe costuma dizer que eu sempre fui uma criança muito quietinha. Mas quando eu aprontava, meu amor, eu aprontava. Quem me conhece sabe que eu não gosto muito de festa junina. Todo ano, uma tradição nossa, antes da gente ir pra BH, ir pra Recife, sei lá, antes da gente virar nômade, a gente ia todo ano, e as pessoas continuam indo, mas só a gente não vai, pra um sítio da minha tia, todo ano, a festa junina lá. Tudo bem que eu adoro o lugar, então por mim não interessa. Bom, e aí nesse ano, tava super animada, eu tava naqueles vestidinhos enormes, olha que muito bom. Ei! Olha que tá fora quem entrar, mas quem tá dentro não sai. Ela gastou meu dinheiro, mas eu tô feliz da vida, tio. Ela não anda mata, mas parece uma bandida, tio. Ela gastou meu dinheiro, mas eu tô feliz da vida. E aí, beleza, a gente tava na festa junina lá, né, maravilha. Eu tinha medo das bombinhas, eu só jogava aqueles bagulhinhos que joga no chão assim. Pronto, esse negócio aí. Aí, eu já tinha acabado o meu e tava sem graça também, né, você ficar toda hora. Aí, eu fiquei ao redor da fogueira, meus primos estavam fazendo sei lá o que, eu não lembro. Eu devia ter, sei lá, eu era menor, tudo bem que eu continuo sendo pequena. Ah, que boa essa piada. Mas eu tinha, sei lá, uns 6, 7 anos. Aí eu tava rodando a fogueira, tem um quiosque assim que fica do lado, e eu tava... Olha, isso aqui tá bom, que tal? E eu tava rodando a fogueira. E aí eu falei, gente, esse lugar tá muito sujo, eu vou jogar as coisas dentro da fogueira. Pronto. Aí peguei um copo de plástico, joguei, vi o copo de plástico fazer assim, eu falei, uau, caraca, que demais. Aí eu fui jogando tudo que eu vi pela frente, falei, gente, que lugar sujo, eu vou fazer uma boa ação e eu vou limpar tudo isso aqui. Pronto, fui começar minha boa ação, fui começar a limpar tudo. Até então, estava tudo certo, eu vi as coisas fazendo assim, o máximo que elas faziam era E eu, ai gente, que lindo. Eu achei uma lata de bebida alcoólica e eu peguei a lata e falei, gente, que máximo. Joguei a lata lá dentro. Detalhe, a lata estava cheia de bebida e com uma bomba daquela. Sabe o que aconteceu, né? Você já sabe o final da história. Foi esse o vídeo, mentira. Explodiu pra todo lado, gente. Erros técnicos acontecem, né, gente? E aconteceu aqui também no nosso canal, acontece bastante. O microfone deu pau lá, descarregou, aí a gente colocou esse aqui. Se vocês estiverem sentindo alguma diferença aí, tudo bem. Aí, fogueira explodiu, e foi fogo pra todo lado. E as pessoas que estavam no quiosque, minha avó, meu Deus, não, minha avó não, é meu tio, meu tio também não, minha mãe, meu Deus, será um vulcão? A outra tia, meu Deus, será um terremoto? Aí minha avó, não, é Clarinha, meu tio, corre pra pegar. Eu lembro que no meio daquele fogo que tava por cima de mim, eu fiquei parada. Eu só gritei, eu só comecei a gritar e tentei correr, só que a fogueira tava assim e eu corri assim também. Ou seja, a fogueira continuou me pegando. Aí eu lembro que eu fiquei desesperada, gente. Aí eu não lembro quem foi, mas eu sei que foi ou meu tio ou minha avó, que eu sei que um seguido do outro passou pra me pegar. E meu vestido tava em chamas, a gente arrancando meu vestido.
e eu tava toda queimada. Eu tinha um tempo atrás as marcas das queimaduras foram bem fortes, mas hoje eu não tenho mais. Minha avó passou pasta de dente nas minhas queimaduras. Ardeu pra um caramba, gente. Vocês não estão entendendo. Glória a Deus, eu estou aqui. E todo ano, gente, um dos motivos pelo qual eu não sou muito fã de festa junina é porque todo ano as tragédias sempre acontecem comigo. É impressionante. E foi assim que eu fui apelidada pela minha família e pelo meu tio, que inclusive o que me pegou debaixo da fogueira, como Maria Gasolina, Maria Bomba e todos esses outros nomes muito agradáveis que até hoje todo mundo lembra. Foi esse, se vocês quiserem mais histórias da minha vida, qualquer história aí. O dia que eu me perdi no Beach Park, essa é uma história muito boa. Pronto, então se vocês quiserem essa história aí, eu vou deixar aqui pra vocês comentarem. E é isso. Então se você já gostou do conteúdo desse canal maravilhoso, desse canal incrível, desse canal perfeito, gente, os adjetivos agora não param de surgir, e já dá o seu like, comenta aqui embaixo pra gente ficar sabendo, se inscreve muito no meu canal, que é pra gente se inscrever e ficar por dentro, e ativa o sininho também, né? Porque, ai, que lindo falando isso, meu sonho. Ativa o sininho pra você ficar por dentro de tudo que acontece nesse canal. Um beijo e tome cuidado com as fogueiras, tá? Festa junina, com bomba, isso tudo. Gente, bota pra longe, não participa disso não, que é só tragédia.